até bem pouco tempo, ninguém podia andar numa grande cidade romana ou saber exatamente como era a estrutura da cidade. Mas uma cidade romana fora de Roma estava mudando a nossa história, a Gerasa, na Jordânia. Há evidências de assentamentos em Gerasa desde 3.200 anos antes de Cristo, mas a cidade começou a ficar famosa em 63 antes de Cristo, quando houve a conquista romana. Vocês vão conhecer agora uma cidade romana que ficou soterrada por mais de 1.000 anos e demorou quase 200 anos para ser reconstruída. Foi uma operação muito complicada, porque todas essas pedras estavam no chão. E foi uma operação como um quebra-cabeça. Por isso que demorou tanto, mas ficou linda, ficou exatamente como era na antiguidade. Em 1806, quando esse arqueólogo alemão descobriu essa cidade, ela estava exatamente assim, com as pedras espalhadas, mato, e não tinha nenhuma coluna em pé. A restauração foi até nos mínimos detalhes, e tudo que foi possível encontrar, eles foram colocando uma em cima da outra e remontando esse arco. Você vê na coluna, lá no topo da coluna, uma está completamente desgastada do meio para cima. E essa aqui está perfeita. A reconstrução de Gerasa já tem quase 100 anos, porque é um trabalho de paciência de montar um quebra-cabeça. Imagina buscar pedra por pedra, entender como cada uma se encaixa e reconstruir a partir disso. Um bom exemplo do quebra-cabeça que eu falei aqui na reconstrução dessa cidade romana está aqui, as peças unidas conforme a escrita. Só que essa escrita aqui era dos tempos dos gregos. Mal entrei na cidade, você consegue ver aquelas colunas gigantes lá atrás, quase 2 quilômetros daqui. Por isso que é a única cidade no mundo romana que ainda você consegue ter a sensação de como ela era antes. Moravam 25 mil pessoas aqui. Aqui do lado tem o hipódromo, onde aconteciam aquelas corridas de biga e atraíam multidões. Cada ala dessa, na época, era um comércio. Águas, roupas, tudo que se podia vender pela multidão que passava por aqui. Quando eu entrei no hipódromo, nunca imaginei que ele foi totalmente reconstruído. Logo aqui em cima são as arquibancadas do hipódromo. O hipódromo ficava na entrada da cidade, porque era um lugar de entretenimento. Muita gente viajava para assistir às corridas de cavalos, então o lógico é que ela ficasse num local de fácil acesso. Eu consigo fechar meus olhos e imaginar aqui aquela multidão berrando. O que que você tem aqui? É um hipódromo com 10 baias, 5 de um lado, 5 de outro. Ou eles disputavam entre si mesmo ou grupos de 5. Menos da metade da arquibancada
conseguiu ser reconstruída, porque aqui teve dois terremotos fulminantes. Toda cidade romana tem uma entrada sul e uma entrada norte. Essa entrada aqui era a entrada sul, também conhecida como Filadélfia, porque Amã, na época, era chamada de Filadélfia. Logo aqui na entrada do portão sul, do lado direito, o que era isso aqui? Aqui eles prensavam as azeitonas e transformavam em óleo de azeite. Olha aqui a rodela lá de pedra, onde era prensado e o azeite escorria. Logo aqui na entrada do portão sul, do lado direito, onde eles espremiam as azeitonas. E aqui é onde tinha o comércio todo. Aonde eu estou agora aqui era a Praça Oval. E aqui foi o único lugar que os romanos deixaram essas colunas gregas. Porque você vê a diferença, essas colunas são todas gregas, era a Praça Oval, eles não mexeram. E ali era a rua principal, chamado Cardo, quer dizer coração, que leva a 1 quilômetro até o Portão do Norte. E você pode notar que as colunas ali eram todas romanas. É engraçado ver como a praça principal não é muito diferente da praça principal de qualquer cidade atual. Tem o fórum, onde se discutiam as leis, o templo para espiritualidade, e o anfiteatro para diversão. Vamos lá. Quando acerta um, do outro. É engraçado ver como a praça principal não é diferente da praça principal de qualquer cidade atual. Tem o fórum onde se discutiam as leis, tem o templo para a espiritualidade e o anfiteatro para a diversão. Aqui, onde eu estou, era uma praça que ficava embaixo do templo de Zeus. Essa praça aqui enorme era onde ficava o povo. Isso é impressionante. É o anfiteatro reconstruído e tem alguma coisa acontecendo lá dentro. Vamos lá ver. O anfiteatro, a gente teve a surpresa de um show um pouco mais atual com a banda militar de aposentados da Jordânia. O que eles estão fazendo ali logo no meio, tem um centro que vocês conseguem escutar 360. E o rapaz está lá em cima, eles estão mexendo, ó. Inacreditável. Fico até arrepiado, inacreditável. Olha, era 360, olha isso, olha isso. Estamos falando de milhares de anos atrás. Olha isso. É impressionante a acústica desse lugar. Eu estou falando com vocês e eu estou me escutando aqui, ali, ali, ali. A voz vai e volta. Incrível! Viajar também é isso, ter a possibilidade de viajar também no tempo. Para conhecer mais lugares que fizeram histórias, assine o canal e clique no sininho. Assim você vai ser avisado de todo vídeo novo por aqui. Até a próxima!